Imagine um oceano que atravessa o planeta. O Atlântico não separa terras, ele as conecta. Ele percorre continentes como uma linha viva, moldando costas, influenciando climas e redesenhando horizontes. Das regiões geladas do norte às águas quentes do sul, ele transforma paisagens com vento, sal e movimento constante. Aqui, o mar não é cenário distante. Ele é força ativa. Ele avança. Ele recua. Ele esculpe rochas. Ele desloca areia. Ele redefine limites naturais. Em alguns pontos, chega com violência. Ondas altas, tempestades, falésias abruptas. Em outros, espalha-se em águas calmas, formando bancos de areia, dunas e enseadas protegidas. Cidades existem à sua margem. Portos surgem sob sua influência. Faróis se erguem para enfrentar sua imprevisibilidade. Mas o protagonista não é a Terra, é o oceano. Este documentário percorre o Atlântico, um oceano que atravessa hemisférios, conecta continentes e molda paisagens, impondo sua presença às cidades que vivem sob sua influência. Onde ele toca, transforma. Onde avança, redefine. Onde recua, deixa marcas. Porque o Atlântico não é apenas água entre terras. Ele é movimento contínuo. É força que nunca cessa. É a linha azul que mantém o planeta em diálogo permanente. Conheça o Oceano Infinito e as cidades onde o Atlântico domina sem pedir licença. Estados Unidos. Na costa leste dos Estados Unidos, o Atlântico assume múltiplas formas. Ele não encontra apenas falésias ou praias intocadas. Ele encontra concreto, vidro, portos movimentados e skylines que se erguem diante do mar. Em Miami, o oceano acompanha arranha-céus reluzentes e praias extensas de areia clara. A água azul contrasta com a verticalidade urbana, enquanto o ritmo da cidade pulsa ao som constante das ondas. Natureza e modernidade coexistem em linha direta com o horizonte. Mais ao norte, em Cape Cod, faróis solitários observam o mar aberto. Silenciosos, resistem ao vento e à maresia, lembrando que ali passaram rotas marítimas essenciais para a formação econômica do país. Cidades como Charleston e Savannah nasceram voltadas para o Atlântico. Seus portos moldaram comércio, arquitetura e identidade cultural. O mar aqui não é apenas paisagem, é infraestrutura, é economia, é conexão com o mundo. O litoral alterna praias amplas, áreas pantanosas e trechos rochosos. Em alguns pontos, o oceano chega suave, quase tranquilo. Em outros, tempestades sazonais atravessam a costa e lembram que a força do Atlântico permanece intacta. Na costa atlântica americana, o mar não apenas contorna o continente. Ele impulsiona cidades, ele conecta mercados, ele redefine horizontes. Aqui, o Atlântico é movimento, é energia constante. Namíbia. Na costa da Namíbia, o Atlântico toca um dos cenários mais incomuns do planeta. Não há arranha-céus, não há palmeiras tropicais. Há o deserto do Namibe avançando diretamente até o mar,
como se dois mundos opostos dividissem o mesmo horizonte. Na chamada Costa dos Esqueletos, a névoa oceânica se move lentamente sobre dunas e planícies áridas. De um lado, areia alaranjada que parece infinita. Do outro, água fria, escura e profunda. Correntes atlânticas geladas tornam o clima imprevisível e hostil. Ao longo da costa, antigos naufrágios permanecem espalhados. Com o tempo, a areia começa a cobrir parte da estrutura. O peso do próprio navio o faz afundar lentamente no sedimento. A maré sobe, recua, retorna e a cada ciclo compacta ainda mais a base ao redor do casco. Mas não é só a areia que transforma essas embarcações. É também o sal do Oceano Atlântico, transportado pelo vento, dissolvido na água, impregnado no ar úmido da costa. O sal corrói o metal, enfraquece as chapas de aço, abre fissuras invisíveis que se ampliam ano após ano. Pouco a pouco, o que antes cruzava oceanos deixa de pertencer ao mar. Fica ancorado pela própria natureza, entre o Atlântico e o deserto. O vento sopra constante, redesenhando as dunas dia após dia. Padrões de areia se movem lentamente, como se a própria paisagem estivesse em transformação contínua. Não há grandes portos, não há movimento urbano intenso. O que existe é espaço, silêncio e uma sensação quase irreal. Na Namíbia Atlântica, o oceano não suaviza o território. Ele o confronta, ele o desafia, ele expõe seus limites. Cabo Verde. Imagine ilhas que respiram vento. No centro do Atlântico, Cabo Verde emerge como um arquipélago vulcânico moldado pelo sal, pelo sol e por correntes constantes de ar. Aqui, a terra nasceu do fogo, mas foi o oceano que lhe deu forma. Na Ilha do Sal, praias amplas se estendem sob um céu quase sempre aberto. O vento sopra firme, constante, moldando dunas que se movem lentamente e criando o cenário perfeito para velas coloridas que cruzam o Atlântico. Mas o que define essa paisagem vai além do horizonte azul. O próprio nome da ilha nasce do sal. Durante séculos, salinas naturais transformaram a região em um importante centro de extração mineral. Em áreas como Pedra de Lume, antigas crateras vulcânicas deram origem a lagoas hipersalinas, onde a concentração de sal é tão alta que o corpo flutua com facilidade. Ali, a água pode assumir tons rosados ou avermelhados, resultado da alta salinidade e da presença de micro-organismos adaptados a condições extremas. O contraste entre o branco cristalino do sal, o rosa das lagoas e o azul profundo do Atlântico cria uma paisagem quase surreal. A maresia é intensa. O ar carrega partículas de sal que se depositam na pele, nas rochas e nas construções. O vento espalha cristais finos sobre a terra árida, reforçando a sensação
de que tudo ali pertence ao mar. A paisagem é simples, quase minimalista. Areia clara, água azul intensa e horizonte infinito. Em Mindelo, na ilha de São Vicente, o porto natural mantém viva a vocação marítima do arquipélago. Navios chegam e partem, conectando as ilhas ao restante do mundo atlântico. O mar ali não é apenas cenário, é elo, é caminho, é sobrevivência. As paisagens alternam falésias rochosas, encostas áridas e vilas coloridas voltadas para o oceano. A vegetação é escassa, mas o Atlântico compensa com intensidade visual. O azul profundo da água contrasta com os tons ocres da terra vulcânica, criando uma paleta que parece pintada à mão. Islândia. Imagine uma terra onde os elementos não disputam espaço. Eles coexistem em tensão permanente. No limite do Atlântico Norte, a Islândia surge como um encontro improvável entre fogo, gelo e oceano. Aqui, o mar não encontra praias suaves. Ele toca campos de lava solidificada, desliza sobre areia negra e enfrenta falésias abruptas moldadas por erupções antigas e tempestades incansáveis. Na praia de Reynisfjara, as ondas frias avançam sobre a areia vulcânica escura com uma força quase hipnótica. A espuma branca contrasta com colunas de basalto que se erguem como catedrais naturais. A cor negra da praia não é acaso. Ela nasce do fogo. A Islândia repousa sobre a dorsal mesoatlântica, onde placas tectônicas se afastam e o magma emerge das profundezas da Terra. Quando a lava escorre até o oceano e entra em contato com a água gelada, esfria abruptamente, fragmenta-se e, ao longo de séculos, é triturada pelas ondas até se tornar areia vulcânica fina e escura. Cada grão é rocha que já foi incandescente. Atrás da praia, colunas de basalto se erguem como catedrais naturais. São formações geométricas criadas quando a lava resfria lentamente e se contrai, formando padrões quase perfeitos. O que parece arquitetura é, na verdade, física em estado bruto. No mar, as formações conhecidas como Reynisdrangar emergem como sentinelas. Segundo a lenda islandesa, eram trolls que tentaram arrastar um navio para a costa durante a noite e foram transformados em pedra ao nascer do sol. A ciência explica a rocha. A cultura explica o mistério. Mas o elemento mais imprevisível é o próprio oceano. Reynisfjara é famosa pelas chamadas ondas traiçoeiras, massas de água que avançam de forma inesperada e com força extrema. O Atlântico ali não é simbólico, ele é físico, dominante, real. A maré sobe com energia constante, lembrando que esta é uma costa moldada por correntes frias e tempestades do Atlântico Norte. O vento atravessa a paisagem sem obstáculos. A luz muda a cada minuto. O contraste entre espuma branca e areia negra cria um cenário quase primordial, como se o planeta ainda estivesse em formação. Aqui, fogo e gelo se encontram sob a influência do oceano. Em Dirolaey,
Arcos naturais recortam o céu como portas abertas para o Atlântico Norte. A península é formada por rocha vulcânica consolidada, resultado de erupções subglaciais, ocorridas há milhares de anos, quando lava e gelo coexistiam sob pressão extrema. O grande arco de pedra, esculpido pela ação constante das ondas e do vento, é grande o suficiente para que pequenas embarcações passem sob ele em dias de mar calmo. Mas calmaria não é regra aqui. O mar é imprevisível. Correntes frias vindas do Atlântico Norte encontram ventos persistentes que aceleram ao contornar os penhascos elevados. O resultado é uma costa dinâmica, onde a erosão nunca cessa. Cada inverno redefine pequenas partes da borda rochosa. Dyrhólaey também é um dos pontos mais importantes da Islândia para aves marinhas. Durante o verão, papagaios do mar, conhecidos como puffins, ocupam os penhascos, transformando a paisagem austera em um ecossistema vibrante e temporário. Mesmo em Reykjavik, o oceano nunca está distante. O horizonte marítimo permanece visível, lembrando que a ilha nasceu e cresceu voltada para o Atlântico, dependente das rotas marítimas, da pesca, do diálogo constante com o mar aberto. Na Islândia, o Atlântico parece diferente, mais frio, mais denso, mais antigo. Ele não envolve, ele desafia, molda a costa com energia contínua, enquanto o clima intensifica a sensação de isolamento. Bahamas. Imagine um oceano que parece feito de luz. No arquipélago das Bahamas, o Atlântico assume tons quase irreais de azul turquesa. A profundidade muda rapidamente entre bancos de areia rasos e águas cristalinas que revelam cada detalhe sob a superfície. Em Nassau, o porto organiza a vida urbana. Embarcações deslizam sobre águas tão claras que parecem suspensas no ar. O sol reflete com intensidade, multiplicando brilhos sobre o mar calmo. Nas Exumas, bancos de areia emergem no meio do oceano, desenhados pela maré como traços delicados sobre uma tela azul. O horizonte se dissolve entre céu e água, criando a sensação de que não há fronteiras. Aqui, o Atlântico não chega com falésias dramáticas ou ondas violentas. Ele se espalha em recifes, enseadas protegidas e praias extensas de areia clara. A presença do mar é suave, mas constante, definindo clima, turismo e economia com naturalidade. Sob a superfície, formações de coral revelam um ecossistema vibrante. Peixes coloridos cruzam águas transparentes, reforçando a sensação de leveza e abertura que domina a paisagem. Nas Bahamas, o Atlântico não impõe resistência. Ele convida, ele envolve, ele chama à imersão. Aqui, o mar não desafia a terra. Ele a ilumina. Argentina.
Imagine um horizonte que nunca termina. Na costa da Argentina, o Atlântico se estende em uma linha longa e quase contínua. O litoral é vasto, aberto, frequentemente varrido por ventos persistentes que modelam dunas e falésias baixas. Aqui o espaço parece maior. O céu parece mais amplo. Em Mar del Plata, o oceano estrutura a vida urbana. Ondas regulares atraem surfistas, enquanto a cidade cresce acompanhando a linha costeira como se seguisse o ritmo do mar. O Atlântico dita temporadas, encontros, movimento. Mais ao sul, na Patagônia, a escala muda completamente. O mar encontra planícies áridas e costas pouco povoadas, criando uma sensação de isolamento profundo. Ali, o vento sopra sem obstáculos e o horizonte domina a paisagem. Em Puerto Madryn, o Atlântico revela outra dimensão, a vida que emerge de suas águas frias. Baleias francas, lobos marinhos e aves costeiras transformam o oceano em palco natural. O silêncio da paisagem contrasta com a força invisível que sustenta todo o ecossistema marinho. Aqui, o Atlântico não é tropical, não é exuberantemente urbano. Ele é amplo, frio, quase infinito. A linha do horizonte impõe distância e reforça a ideia de que o continente não termina. Ele se projeta para o mar. Na Argentina Atlântica, o oceano não encerra a terra. Ele amplia sua escala, ele estende o olhar. Ele redefine a noção de infinito. Canadá. Na costa leste do Canadá, o oceano se espalha em tons de azul profundo, refletindo o céu amplo e as longas tardes iluminadas. O litoral é recortado por enseadas tranquilas, penínsulas estreitas e vilas que parecem surgir diretamente da rocha. Em Halifax, o porto natural profundo continua sendo ponto de encontro entre mar e terra. Hoje, embarcações de lazer dividem espaço com navios históricos, e o Atlântico deixa de ser apenas rota, torna-se cenário vibrante da vida cotidiana. Mais adiante, o Peggy's Cove Lighthouse se ergue sobre lajes de granito moldadas pelo tempo. Sob o céu claro, a rocha clara reflete a luz e o oceano ao redor parece vasto, mas sereno. Na província de Newfoundland and Labrador, a cidade de St. John's se espalha ao redor de um porto estreito e protegido. Casas coloridas quebram a sobriedade da paisagem, destacando-se com o azul escuro do mar. No verão, as ruas ganham movimento, os barcos cruzam a baía e a tradição marítima se mistura ao cotidiano. Aqui, o Atlântico não é tropical, mas também não é distante. Ele é amplo, é vivo, é pulsante. Mesmo quando parece tranquilo, carrega profundidade. Mesmo sob o sol,
mantém sua imponência. No Canadá Atlântico, o oceano não apenas delimita a terra, ele conecta histórias, sustenta comunidades e continua definindo quem vive à sua margem. Groenlândia. Na costa da Groenlândia, o Atlântico assume uma presença quase silenciosa e monumental. O mar encontra gelo permanente, fiordes profundos e montanhas cobertas de neve durante grande parte do ano. Aqui, a paisagem não é moldada pela pressa, é moldada pelo tempo. Próximo à capital, em Nuuk, o oceano se espalha entre blocos de gelo que flutuam lentamente. Icebergs desprendidos da imensa camada glacial percorrem águas frias, transformando o horizonte a cada dia. Nada é fixo. Tudo se move em ritmo lento e quase imperceptível. O litoral é recortado por fiordes estreitos, onde o mar penetra profundamente no continente gelado. A água escura contrasta com o branco do gelo, criando uma paisagem austera e quase intocada. Não há praias extensas, não há grandes centros urbanos. Há espaço aberto, silêncio e uma escala que ultrapassa qualquer referência humana. No Atlântico da Groenlândia, o oceano não é tropical, não é urbano, não é cenário histórico. Ele é ancestral. Conectando essa paisagem remota ao equilíbrio climático de outros continentes. Aqui, o mar não molda apenas a costa. Ele molda o planeta. Ele regula sistemas invisíveis. Ele lembra que o Atlântico é mais que horizonte. É estrutura global. Marrocos. Imagine o Atlântico tocando o continente africano. Na costa oeste de Marrocos, o oceano encontra muralhas antigas, cidades brancas e ventos persistentes que sopram do mar para o interior árido. Aqui, a água e o deserto convivem em equilíbrio delicado. Em Essaouira, as fortificações históricas avançam sobre o mar como sentinelas de pedra. A Medina se protege atrás das muralhas, enquanto as ondas colidem contra a base das estruturas com ritmo constante. O vento nunca é detalhe. Ele atravessa ruas estreitas, infla velas no horizonte e transformou a cidade em referência para esportes náuticos. A luz intensa do Atlântico cria contrastes vibrantes entre o azul profundo do oceano e o branco luminoso das construções. Mais ao norte, em Rabat, a Casbah dos Oudaias observa o Atlântico do alto de um promontório. Lá embaixo, as ondas quebram contra as rochas como se dialogassem com séculos de história. O mar e a pedra compartilham o mesmo horizonte. Já em Casablanca, o oceano acompanha a expansão urbana. Modernidade e tradição caminham lado a lado à beira-mar, enquanto o Atlântico permanece constante. Uma linha azul que organiza o espaço e o ritmo da cidade. No litoral marroquino,
O mar traz brisa fresca ao clima seco do interior. Influencia o comércio, a arquitetura, a rotina dos pescadores e o desenho das muralhas voltadas para o vento salgado. Aqui, o oceano não domina como no norte da Europa. Ele equilibra, ele refresca, ele suaviza o deserto. Brasil. Na costa do Brasil, o Atlântico assume outra dimensão. Aqui ele não encontra falésias frias nem muralhas de pedra. Encontra montanhas tropicais, praias que parecem não ter fim e cidades que cresceram de frente para o mar. No Rio de Janeiro, o oceano contorna formações rochosas que se tornaram símbolos mundiais, como o Pão de Açúcar e o Cristo Redentor. A paisagem mistura verde intenso, pedra monumental e azul profundo em uma composição quase impossível de repetir em qualquer outro lugar do planeta. O mar não é apenas cenário, é moldura viva da cidade. Em Fernando de Noronha, falésias verdes mergulham em águas cristalinas, revelando um Atlântico mais transparente, quase intocado. A luz atravessa o mar com nitidez, destacando tons que variam entre o turquesa e o azul profundo. Em Salvador, o farol da Barra vigia a entrada da Baía de Todos os Santos. Ali, o Atlântico relembra rotas históricas que conectaram continentes e culturas, influenciando música, arquitetura e identidade. Já em Florianópolis, praias abertas, dunas e morros cobertos de vegetação mostram a diversidade do litoral brasileiro. O vento traz cheiro de sal, o som das ondas se mistura ao cotidiano e o horizonte parece sempre convidar ao movimento. No Brasil, o Atlântico não impõe distância. Ele amplia horizontes, ele influencia o clima, a cultura, o ritmo das cidades. Ele está na música, no sotaque, na forma de viver. Aqui, o oceano não é fronteira. É movimento, é energia, é identidade. Portugal. Na borda ocidental da Europa, onde a terra parece hesitar antes de terminar, Portugal respira sob o sopro constante do Atlântico. O mar não é apenas horizonte, é memória antiga, é presença que pulsa, é voz que nunca silencia. Em Nazaré, as ondas não se levantam, elas se erguem como montanhas líquidas, nascem do invisível, impulsionadas por um profundo cânion submarino e explodem contra a costa com uma força que se sente no peito. O som ecoa como um trovão contínuo. O vento corta o rosto e, por um instante, o ser humano parece pequeno diante da imensidão. No extremo do continente, o Cabo da Roca observa o infinito. Ali, as falésias enfrentam ventos que contam histórias de navegadores, despedidas e retornos. É o lugar onde a terra termina e os sonhos começaram. Mais ao sul, o Algarve revela esculturas naturais, moldadas pacientemente pelo tempo. Arcos de pedra, grutas escondidas, falésias douradas que brilham ao pôr do sol. Cada curva da rocha guarda séculos de diálogo entre água e terra. Em azenhas do mar, casas brancas parecem suspensas entre o céu e o abismo, como se desafiassem a gravidade.
Já na Madeira, penhascos mergulham abruptamente no azul profundo, onde o oceano muda de cor e de humor. Portugal não se escondeu do Atlântico. Não ergueu muros contra ele. Voltou-se de frente, abriu portos, levantou fortalezas, lançou caravelas. Aprendeu a viver com o sal na pele e o vento nos olhos. Aqui o oceano não é fronteira. É origem, é destino, é parte da alma. República Dominicana. Imagine um oceano aquecido pelo sol do Caribe. Na costa norte da República Dominicana, o Atlântico se apresenta em tons vibrantes de azul. O litoral alterna praias extensas, falésias tropicais e enseadas protegidas por recifes naturais, que suavizam o encontro entre água e terra. Em Punta Cana, o mar se espalha em longas faixas de areia clara. O horizonte permanece aberto, contínuo, quase infinito, moldando a costa com paciência ao longo dos anos. A luz intensa reflete na superfície e transforma o oceano em um espelho azul turquesa. Na capital, o Atlântico acompanha a histórica cidade colonial de Santo Domingo. Muralhas e fortificações observam o mar há séculos, lembrando que aquelas águas já foram rota estratégica, ponto de chegada e conexão entre continentes. Aqui, o Atlântico não chega com imponência severa, ele envolve. No litoral dominicano, o mar é parte do cotidiano, no vento que sopra à beira-mar, no ritmo das cidades costeiras, na presença constante do horizonte azul. O oceano não apenas contorna a ilha, ele define sua atmosfera, ele colore sua paisagem, ele imprime movimento à vida. Aqui o Atlântico é calor, luz e continuidade. Irlanda. Imagine um lugar onde o oceano não sussurra, ele fala alto. Na costa oeste da Irlanda, o Atlântico chega sem pedir licença. Ele não desenha curvas suaves, ele talha a terra com paciência e fúria, ergue paredes verticais, molda rochas expostas e sopra ventos que parecem atravessar o tempo. Nos Cliffs of Moher, a terra se levanta abruptamente sobre o mar. As falésias despencam em linha quase reta, enquanto as ondas colidem lá embaixo, repetidas, incansáveis, como se lembrassem que o oceano nunca descansa. O som ecoa nas pedras, e o vento carrega o sal e histórias antigas. Mais ao sul, na península de Dingle, a costa se fragmenta em enseadas escondidas e promontórios solitários. Ali, o vento não é detalhe, é protagonista. Ele molda a grama, inclina os corpos, guia o olhar até o horizonte. Em dias nublados, o céu parece descer até o mar, intensificando seus tons escuros e profundos. Em dias claros, o azul intenso contrasta com o verde vibrante dos campos que avançam até a borda da rocha, como se a terra ousasse tocar o infinito. Ao longe, Skellig Michael surge isolada, quase inacessível.
Uma ilha que parece flutuar entre o real e o mítico. Pedra sobre pedra, erguida contra o vento, reforçando a sensação de que ali é mais que paisagem, é fronteira. Em Galway, a vida pulsa nas ruas coloridas e na música que ecoa dos pubs. Mas mesmo ali, é a natureza que conduz o ritmo. O mar está sempre presente, mesmo quando não se vê. Na Irlanda Atlântica, o oceano não convida. Ele impõe respeito. Ele exige silêncio. Ele lembra quem realmente governa a paisagem. Uruguai. Imagine um oceano que respira devagar. Na costa do Uruguai, o Atlântico se apresenta de forma aberta, quase essencial. Não há excessos. O litoral é amplo, as praias são longas e o horizonte se estende limpo, onde céu e mar parecem se tocar sem fronteiras. Em Punta del Este, o oceano molda uma península que divide águas tranquilas e mar aberto. De um lado, ondas suaves, do outro, o Atlântico mais exposto. Faróis observam o movimento constante do mar, enquanto a cidade cresce sem bloquear a vista do infinito. O vento sopra firme, mas o ritmo permanece sereno. Mais a oeste, em Montevidéu, a Rambla acompanha o contorno da costa por quilômetros. É uma linha contínua entre cidade e oceano. Onde o mar se torna parte do cotidiano. Ele está nas caminhadas ao entardecer, nas conversas ao lado da água, na pesca silenciosa, nas marés que avançam sem pressa. No Uruguai Atlântico, não há falésias dramáticas nem arranha-céus disputando espaço com o céu, a luz e um horizonte que parece não ter fim. Reino Unido. Imagine um oceano sob céus mutáveis. No litoral do Reino Unido, o Atlântico chega com marés vigorosas, luz difusa e ventos que mudam de direção sem aviso. Aqui, o mar sempre foi mais que paisagem. Foi fronteira natural, rota estratégica, proteção e ameaça ao mesmo tempo. As White Cliffs of Dover se erguem brancas sobre o mar, imponentes e simbólicas. Durante séculos, representaram defesa, isolamento e resistência. Abaixo delas, o oceano se move constante, como se testasse a firmeza da terra. Mais a oeste, na Cornualha, promontórios rochosos avançam sobre o Atlântico aberto. Ondas imprevisíveis colidem contra as pedras enquanto o vento atravessa campos verdes e vilas costeiras. Ali, a paisagem parece sempre em diálogo com o mar. Na Isle of Skye, a costa se fragmenta em penhascos dramáticos e enseadas estreitas. O mar escuro encontra rochas moldadas pelo tempo e pelo clima severo. A sensação é de isolamento e grandiosidade ao mesmo tempo. Mesmo em cidades como Brighton, o oceano permanece protagonista. Píeres avançam sobre águas agitadas e o horizonte marítimo
compõe o cotidiano urbano. No Reino Unido Atlântico, o clima é parte essencial da paisagem. Ele molda resistência, ele molda história, ele molda caráter. Espanha. Na costa norte da Espanha, o Atlântico encontra falésias abruptas e cidades que cresceram de frente para o oceano aberto. O litoral é rochoso, intenso, varrido por ventos que chegam sem suavidade. Aqui, o mar não é pano de fundo, é presença dominante. Em San Sebastián, a baía se curva suavemente, protegida por montes verdes que descem até a areia. O contraste entre o relevo suave e o mar aberto cria uma harmonia rara, onde o Atlântico parece respirar mais calmo, mas nunca silencioso. Mais a oeste, na Galícia, a chamada Costa da Morte revela uma face mais severa do oceano. Ondas poderosas e rochas ocultas moldaram tanto a paisagem quanto a história marítima da região. O nome não é acaso. Recebeu esse nome por causa da grande quantidade de naufrágios ao longo da história. É conhecida por mar agitado, tempestades frequentes, rochas perigosas e falésias dramáticas. Em Bilbao, mesmo protegido por estuários e portos, o mar influencia o clima, a economia e a cultura local. O Atlântico está presente no ar úmido, nas tradições pesqueiras, na identidade basca moldada pela água. E no meio do oceano, nas Ilhas Canárias, falésias vulcânicas e praias de areia negra revelam outra face do Atlântico. Ali, o fogo da terra encontrou o mar aberto, criando paisagens dramáticas e quase surreais. Na Espanha Atlântica, o oceano não é apenas cenário turístico. Ele é tradição marítima. É pesca e comércio. É herança regional. Aqui o Atlântico mistura força e memória. Mistura vento e história. Mistura natureza e identidade. O oceano que conecta o mundo. Do gelo da Groenlândia ao calor do Caribe, das falésias da Europa aos desertos da África, o Oceano Atlântico percorre continentes como um fio invisível que conecta culturas, paisagens e histórias. Ele molda cidades, esculpe rochas, redefine fronteiras naturais, sustenta rotas que atravessam séculos. Em alguns lugares, chega com vento e violência. Em outros, com luz intensa e águas tranquilas. Mas em todos, deixa marcas profundas. O Atlântico não pertence a um único país. Ele atravessa hemisférios, conecta norte e sul, aproxima mundos que parecem distantes no mapa. Sob sua influência, cidades aprenderam a se adaptar, construíram portos, ergueram muralhas, posicionaram faróis diante da escuridão. Organizaram sua vida em torno das marés. Este documentário percorreu o mundo não como uma coleção de destinos isolados, mas como uma travessia contínua ao longo do Atlântico, um oceano que não separa continentes, ele os entrelaça. Porque onde há Atlântico há movimento, e onde há movimento, há história sendo moldada. O mar continua avançando, o vento continua soprando e o horizonte permanece aberto. O Atlântico não é apenas água, é conexão, é transformação, é a força que mantém o mundo em movimento. Se você deseja continuar essa viagem, clique no próximo vídeo que aparece ao final e descubra lugares incríveis assistindo pela TV,
no computador ou na palma da sua mão. Obrigado e até a próxima.